E aí pessoal, beleza? Seguinte, tô aqui gravando esse vídeo, vídeo curto, tá? Não coloquei nem câmera aí, porque aqui atrás tá uma bagunça, enfim. É, só pra anunciar os vencedores da Secretaria de Civitas, beleza? E também o segundo turno, porque tem alguns cargos que houveram um empate aqui, certo? Então, eu vou anunciar os vencedores e que cargos que vão concorrer ao segundo turno, certo? É, que vai haver uma nova eleição nesse vídeo para que os cargos que vão concorrer. Então, eu peço que as pessoas que estão concorrendo ao segundo turno, que façam as suas campanhas de novo aqui. E eu vou dizer quem são, certo? Então, vamos lá. Lembrando que eu fiz a contagem dos votos. Eu falei pra vocês naquele vídeo. Gente, eu não estava aceitando candidaturas para outras secretarias. Eu não estava. Quem se candidatou lá para uma secretaria nova que não tinha se candidatado nos outros vídeos, eu não vou estar falando, porque estava fechado. Eu não estava aceitando mais secretários por enquanto e não estarei até sei lá quando, certo? É, então não adianta se candidatar lá que não vai estar aqui, eu não vou falar. Quem não confirmou a candidatura ou confirmou depois da minha contagem, porque eu avisei, eu deixei lá de quinta a domingo, eu falei lá que até domingo tiveram 3 dias para ver o vídeo e tal. É, vale o momento que eu fiz a contagem. Eu falei que eu ia fazer domingo à noite. Foi domingo à noite que eu fiz, foi entre 10 e meia-noite. Então quem não confirmou, não vai ter secretaria. Quem confirmou, eu já vou estar falando aqui. E também os vencedores das eleições, para quem teve mais de uma. Teve várias secretarias confirmadas aqui, certo? Então, com as explicações dadas, vamos falar. Ó, secretário da Mandioca, teve empate, vai ter segundo turno. Então, por favor, secretários da Mandioca, teve empate entre duas pessoas, tá? Teve 3 candidatos. Quem empatou o número de votos, que era o número de likes nos comentários, que na hora que eu olhei lá, que eu fiz a contagem, eu vi o número de likes lá certinho, certo? É, o Funk Homer Simpsons Cat e o Yoshimitsu Gai, os dois empataram, certo? Então, por favor, façam suas campanhas do segundo turno aqui nesse vídeo, vocês dois, certo? Olha o vídeo aí, faz as suas campanhas. É, vocês vão ter até eu gravar o próximo vídeo de Cities Skylines, provavelmente eu vou gravar... eu já gravei. Até o outro, eu anuncio, certo? Até domingo, vamos colocar até domingo de novo, tá? Então, Funk Homer Simpsons Cat e Yoshimitsu Gai disputam o segundo turno da Secretaria da Mandioca. Secretário do Transporte, Luan Sérgio foi eleito. Havia dois candidatos, Luan Sérgio ganhou. Então, Luan Sérgio vai ser o secretário dos transportes. Secretário de Energia, vai ser o Ishiki Treta, certo? Ele foi, confirmou a secretaria. Secretário de Saneamento, quem ganhou foi o Link Gamer, ele ganhou com 4 votos aí, certo? Eu só vou falar o número do voto dos vencedores. Lembrando que vale o momento que eu olhei que eu fiz a contagem, tá? Link Gamer ganhou, ele é o secretário do saneamento. Secretário de Economia, Marcos Paulo Stork. Secretário de Educação, quem ganhou foi o Samuel Henrique, ele ganhou aí a Secretaria de Educação, dentre os vários candidatos, certo? Secretário de Relações Públicas, Daniel Martins. Confirmou aí, ele é o secretário de Relações Públicas. Secretário da Indústria, Lucas Torbes. Ele foi eleito aí o secretário de Indústria. Secretário de Segurança Municipal, Roman Gamer BR. Ganhou uma vitória massacrante, ganhou com 15 votos. Então, Roman Gamer BR é o secretário de Segurança Municipal. Secretário de Espionagem, Gabriel Viana. Secretário de Logística Automobilística, vai ser o Guilherme Freitas. Secretário de Cultura, quem ganhou foi o Kiever Lutz, com 6 votos. Secretário de Estocar Vento, Felipe Lima venceu a eleição com 15 votos. Secretário da Corrupção, Thiago Tamarque. Secretário de Rodovias, é o Tony Clivert, não, TK Hero Gamer, secretário de Rodovias. Secretário de Construção Civil, Hunter Play venceu com 3 votos. Secretário do Meio Ambiente, quem ganhou foi o Igor Gomes com 10 votos. Secretário de Justiça Regional, houve um empate, então Justiça Regional vai haver um segundo turno entre o Vitor Espíndola e o Marcos Vinícius Mendes Oliveira. Nenhum atingiu a maioria no outro vídeo, então eles vão disputar aí de novo para ver quem ganha o secretário de Justiça Regional. Beleza, continuando. Secretário de Segurança Aérea vai ser o Pedro Aleph. Secretário dos Cafetão, eu ainda rio quando eu leio isso, vai ser o Dark Forever. Secretário do Comércio vai ser o Felipe Blue 33. Essa é boa, essa secretaria, eu fiquei muito feliz que ele confirmou. Secretário de Políticas Públicas para Capivaras, quem ganhou foi o Nick Noah. Secretário de Turismo foi o Pedro Santana, certo? Continuando aqui, secretário da Ervilha Amarela Albina, quem ganhou foi o Miguel Felipe de Almeida. Secretário de Saúde, Douglas Vieira. Secretário Militar foi o Matheus Felipe.
Ah, essa daí é... Ufa, ainda bem que esse cara confirmou, porque pensou se os White Walkers vêm invadir a cidade? Nós temos que ter alguém, né? Pra... Depois do que aconteceu com o Hodor, cara, a gente tem que ter alguém pra defender. E o Lorde Comandante da Patrulha da Noite, o Marco S. Marco S. Madureira, ele confirmou. Ele vai ser o Lorde Comandante da Patrulha da Noite de Civitas, falta apenas eu construir a muralha. É, secretário da Boa Vontade vai ser o Entrematoto Croácio. Secretário de Marketing, Jefferson Souza. E por fim, secretário da Maconha, eu ainda rio quando eu leio isso também, é o Kira Ruiz. Ruiz, foi eleito aí. Então, esses são os secretários que eu disse. Lembrando, os nomes que eu li aqui são secretários aqui pra frente. Não confirmou? Desculpa, azar, porque o vídeo tava lá. A maioria confirmou, a maioria confirmou. Faltou olhar, né? Quem não confirmou. Mas no futuro, sei lá, depende das demandas da cidade, talvez eu abra outras secretarias, certo? Lembrando que o segundo turno vai ter o secretário da Mandioca, entre o Funk Homer Simpsons Cat e o Yoshimitsu Gai, e a Justiça Regional, entre o Vitor Espíndola e o Marcos Vinícius Mendes Oliveira. Então, esses empataram e esses vão disputar o segundo turno, façam suas campanhas, e num vídeo normal de Cities Skylines aí, que eu fizer, eu anuncio os vencedores dele, porque afinal, são só duas, então dá pra anunciar rapidinho. É isso aí, pessoal. Valeu por todos vocês que confirmaram, valeu por todos vocês que votaram. Os que perderam, talvez vocês tenham uma segunda chance daqui a algum tempo. Vamos ver como é que as coisas vão. Então é isso aí. Lembrando que esse vídeo já é um spoiler de Civitas, né, de como ficou o Civitas depois do episódio que eu gravei. É um pequeno spoiler pra vocês verem. Se vocês querem saber como a cidade ficou dessa forma, assistam um vídeo que vai ao ar domingo. Eu joguei ontem, tô anunciando depois. Enfim, essa é assim que tá Civitas agora, certo? Vejam o vídeo lá pra ver como ela chegou nesse ponto, nesse estado. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado mesmo do vídeo. E até a próxima. Falou!